No passado mês de agosto, Lisboa foi a capital mundial da juventude. Este fim de semana, a localidade de Vila Franca de Xira foi a capital juvenil do patriarcado. Os jovens estiveram congregados com momentos lúdicos e formativos e reviveram o grande momento da jornada mundial da juventude, num caminho que nós todos estamos a percorrer, em que essa capital da juventude atualmente passa a ser Cada, cada recanto deste patriarcado, para que em última análise seja o coração de cada um de nós, mas particularmente dos jovens. E quando nós falamos de capital, significa ser um centro, antes de mais, de experiência de vida com o Cristo vivo, para que daí brote uma decisão. Estamos nas fases em que. Os que estão agora a crescer e ser jovens, portanto, não, não, não puderam, não, pela idade, não puderam viver a JMJ, só pela televisão, e agora estão a vivê-la de outra forma. Portanto, estou a viver pelos jovens que participaram, pelos jovens que foram voluntários na nossa paróquia na cela. Hum, portanto, os novos jovens estão cá hoje, estão aqui hoje no nosso encontro JDJ e estão a respirar as jornadas mundiais também. Estão a apreciar mais, a ouvir os testemunhos e a viver um pouco das jornadas também. A cidade de Vila Franca de Xira foi invadida por uma multidão juvenil de todos os cantos do Patriarcado de Lisboa. Depois da Festa Mundial, os jovens reencontraram-se para respirar o oxigênio da alegria e da esperança que o Papa Francisco deixou à juventude. Depois daquela festa incrível que foi a Jornada Mundial da Juventude, Estamos agora aqui em Vila Franca de Xira, neste clima de festa, de alegria, de, de música, mas também de oração, de profundidade. E acho que é mesmo um reencontro. Acho que a palavra, as duas palavras desta jornada são por um lado o reencontro e por outro lado a escuta. E aqui nós estamos a ver milhares de jovens à procura de continuar este caminho com Deus. E, e a presença, desde as Caldas da Rainha conseguimos ver cerca de 35 jovens pronto, para vir aqui e encontramos com os jovens. E só para perceber que as jornadas, ou oh, ser cristão, não é só na nossa paróquia, é, é em todo o lado. E aquilo que temos aqui hoje é uma expressão da Diocese. Vemos jovens de todo lado que vieram de comboio, de autocarros. É uma peregrinação que todos fizeram das suas casas, das suas paróquias, até aqui Vila Franca. E por isso, neste dia da, da juventude, aqui a nossa capital é Vila Franca de Chira. O fulgor da Jornada Mundial da Juventude ainda é notório. A mensagem que o Papa Francisco deixou aos jovens implica caminho e crescimento na esperança e na alegria. Os jovens têm de ter uma atenção permanente aos mais frágeis da sociedade. E a decisão é aquela de, progressivamente, irmos crescendo na, na esperança e na alegria, mas concretamente a crescer na nossa caminhada de santidade. Para que essa santidade se transforme numa intimidade maior com Cristo, mas ao mesmo tempo numa disponibilidade a irmos ao encontro dos necessitados, particularmente dos mais pobres, para lhes levar não só um aconchego de uma mensagem, mas uh, as consequências práticas de uma ação. De uma ação na solidariedade, no amor e na partilha. Os jovens também nos pedem isto, pedem-nos que possam aprofundar a sua fé, e aquilo que nós fizemos foi 11 workshops diferentes, com temáticas muito diversas, desde a oração, à fragilidade, à guerra, ao sínodo, e portanto aqui o grande objetivo foi os jovens poderem escolher qual é que era o workshop que queriam e aprofundar um tema durante a manhã de hoje. A juventude respondeu ao apelo e disse sim. Essa resposta positiva gera novos encontros e novos processos. Um caminho inovador para que os jovens não se dispersem e considerem a proposta do Evangelho como algo atrativo. A partir daqui é necessário escutá-los. Para que haja essa escuta, é necessário três coisas. Em primeiro lugar, aproximação. Segundo lugar disponibilidade, dar-lhes tempo e em terceiro lugar vontade de tornarmos, de transformarmos, de traduzirmos em ação, em ação concreta, em gesto, em facto, em acontecimento, aquilo que os jovens nos vão comunicar. No domingo de Cristo Rei, os jovens do Patriarcado de Lisboa congregaram-se em Vila Franca de Xira e reviveram o espírito da Jornada Mundial da Juventude.